E em breve, a cidade de Matinhos receberá um novo hospital. O município conseguiu na justiça a retomada do projeto que contempla a construção de mais uma unidade hospitalar. O próximo passo agora é concluir os detalhes para licitar a obra. Após um ano com o projeto parado, o desenvolvimento da construção do novo hospital de Matinhos vai ser retomado. No ano passado, o Ministério Público havia movido uma ação civil pública buscando interromper qualquer processo administrativo relacionado à construção do hospital. Na semana passada, o Tribunal de Justiça do Paraná atendeu a um pedido da Procuradoria-Geral do município e decidiu a favor da retomada do projeto. Para o prefeito de Matinhos, Zé Declerc, essa não é apenas uma vitória do município, mas sim do povo, que será o mais beneficiado com a execução da obra. É um projeto, será um projeto e vai ser um hospital, né, para salvar vidas. Precisamos disso, a sociedade precisa, o litoral do Paraná precisa, mas vai ser em Matinhos. Alguém tem que fazer, não é verdade? Aqui neste local será construído o novo hospital de Matinhos. Depois da fase de estudos, o próximo passo é abrir o processo licitatório para a execução da obra, que está orçada em aproximadamente 33 milhões de reais. Nós vamos continuar finalizando os projetos e com a possibilidade até de fazer já as licitações, né? Praticamente os estudos estão todos prontos, a documentação está praticamente toda pronta, a parte de documentação de terreno, documentação, unificamos os terrenos, fizemos o projeto com os projetos complementares, tudo isso já está pronto, é aprovado. Ainda conforme o documento, o hospital será destinado a casos médicos de média complexidade e pode resultar em melhorias na qualidade do atendimento em toda a área. Além disso, segundo a decisão, a nova unidade aliviará parte da demanda do Hospital Regional do Litoral aqui em Paranaguá. E hoje nós sentimos que um hospital vai atender totalmente a demanda de Matinhos para evitar o sofrimento de deslocamento daqui para Curitiba e a região metropolitana, nos grandes centros, buscando esse tratamento de saúde, pode ser feito em Matinhos, mais de 50%, se Deus quiser. Então vai diminuir muito o sofrimento e também atender o restante do litoral do Paraná, que vai dar um auxílio, um apoio para o Hospital Regional de Paranaguá, que já está do litoral, que está em Paranaguá, que já está totalmente estrangulado, né? Não atende mais toda a demanda. O espaço escolhido para a construção do novo Hospital de Matinhos fica na entrada da cidade, na Avenida Portal das Praias, próximo à região do Sertãozinho. A área possui 15.600 metros quadrados e terá capacidade para 80 leitos hospitalares. Um sim do Estado que vai nos ajudar a construir, fazer a manutenção, fazer a gestão, já que é tripartite, é município, Estado e Federação, até a parte da mobília e depois a parte de gestão, além dos três poderes, vamos fazer também, tem um quarto, que seria o público-privado, onde entraria o privado para fazer uma empresa privada, fazer também uma parte da gestão e evidentemente, para atender os planos de saúde. Além dos benefícios para a saúde, o novo hospital também pode atrair recursos da iniciativa privada para fortalecer ainda mais os investimentos do município com o bem-estar dos matinhenses. Eu penso que isso vai trazer o benefício para todos, inclusive é um investimento grande, mas um investimento ainda maior é quando os investidores privados, por ter um hospital na cidade, vão se atrair por Matinhos, vão investir mais em Matinhos. O público investe, o privado investe e a cidade só ganha, né? Só cresce de uma maneira ordenada.